Se Deus quiser, tem uma cadeirinha game, né, galera? No momento eu tô fazendo essa cadeirinhazinha de começo, meio e fim, meninão. Não tem hora pra gabar. E graças a Deus a gente vem crescendo através da cadeirinha, né, meninão? Um dia, se Deus abençoar, vou comprar uma cadeirinha game, um PC, né? Deus abençoa, meninão. Nós vemos, né? Coração bonzinho, meninão. E vamos com tudo. Bem coração. E lahé, meninão. Lahé. Relax. Que eu tô relaxado. Ótimo, tirão. Tá parecendo furico, não. Jess, caramba.